Olá! Hoje, na série Descomplica a Saúde do canal do Hospital Sírio-Libanês, nós vamos falar sobre ansiedade. Como tratar, controlar e aprender a lidar com esse distúrbio que está cada vez mais presente na sociedade atual. Hoje eu estou aqui com dois especialistas do Hospital Sírio-Libanês. O Dr. Antônio Guerra e o Dr. Rodolfo Damiano estão aqui para nos ajudar. Então, vou começar com o Dr. Rodolfo. Doutor, como acontecem essas crises? Primeiro de tudo, nós precisamos trazer que os transtornos de ansiedade não são uma única patologia. Vamos pensar nos dois principais transtornos dentro dessa classe? Existem o transtorno de ansiedade generalizada, que são um padrão constante de ruminação de pensamentos. O indivíduo ele tende a viver num futuro, né, muito mais do que no presente. Ele é aquele indivíduo que se preocupa com tudo, com todos, a todo momento, às vezes tende a atropelar, né, o outro, a fala, as suas próprias atitudes. E temos também o transtorno de pânico, que é característico terem uma ou mais crises de ansiedade, terem comportamentos evitativos, ou seja, eu evitar, às vezes, locais ou situações que poderiam predispor essa crise de pânico, e que geralmente elas são imotivadas. O que quer dizer? Geralmente as crises de pânico elas acontecem sem um gatilho, sem uma causa específica. E doutor Antônio, até que ponto a gente consegue tratar sozinho dessas crises e quando a gente deve procurar ajuda? Acho que o importante é diferenciar o que é uma ansiedade normal de uma ansiedade patológica, que o doutor Rodolfo descreveu algumas delas. Algumas pessoas, em termos de prevenção, algumas pessoas têm mais capacidade de se monitorar, se observar e perceber que estão num modo de funcionamento ansioso naquele momento. Outros não têm tanta capacidade de administração dos próprios estresses, né? Se a pessoa tem essa capacidade de perceber que está entrando nesse modo, ela deve procurar se informar em fontes confiáveis para se acalmar a respeito de um determinado problema ameaçador específico futuro. Tentar se acalmar se aconselhando com outras pessoas, evitando as situações ansiogênicas que geram ansiedade e procurando se informar. Basicamente, assim você evita muito sofrimento ansioso, seja da ansiedade normal, seja da ansiedade patológica. A gente sabe que durante a pandemia o número de jovens com crises de ansiedade aumentou. E como a gente pode fazer para ajudar? Existem aqueles indivíduos que vão procurar ajuda por conta própria, né? E existem aqueles indivíduos que não vão procurar ajuda por conta própria. Então, uma escuta empática, amiga, né, daquelas pessoas que estão em volta e percebem que o comportamento daquela pessoa próxima não está exatamente igual, percebem que os medos aumentaram, percebem que aquela pessoa começou a aumentar o consumo de bebida alcoólica, começam a perceber que aquela pessoa que tinha hábitos saudáveis começou a diminuir esses hábitos saudáveis, né? Então, às vezes, um olhar atento e uma escuta empática pode gerar o alívio desse sofrimento. Quais outras substâncias, além dos energéticos, né, podem evidenciar essas crises? Isso é importante nos dias de hoje, porque há uma apologia do uso de energéticos que contém altíssimas doses de cafeína e de outros estimulantes do sistema nervoso central que podem desencadear ataques de pânico nas pessoas com vulnerabilidade para isso. O abuso de café, chá verde, o mate, o energético, tudo isso deve ser evitado se a pessoa já sente que em quantidades fora do normal, né? Esse é um primeiro aspecto. E o uso de algumas drogas. Então, aquela bad trip que acontece, a má viagem, no uso de alguns alucinógenos, da maconha, podem desencadear, sim, quadros de ataque de pânico puro. E agora, Dr. Rodolfo Damiano, vamos dar dicas para as pessoas sobre os tratamentos para essas crises comportamentais. A gente já sabe que a atividade física ela é um tratamento dos mais eficazes para os transtornos mentais, né? Principalmente os transtornos ansiosos.
mas para todos os transtornos mentais. Uma outra coisa é a vivência da espiritualidade, né? Ou seja, a busca de um sentido, de uma ligação com o sagrado ou transcendente, não o sagrado ou transcendente religioso propriamente, mas a busca de um sentido interno, né, para si próprio, diante daquelas vivências traumáticas, que hoje em dia a gente chama isso de espiritualidade, são atitudes benéficas a longo prazo e a curto prazo do tratamento dessas pessoas que sofrem de algum transtorno de ansiedade ou transtornos mentais em geral. Eu quero agradecer a presença do Dr. Antônio Guerra e a presença do Dr. Rodolfo Damiano por esclarecer tantas coisas e tantas dúvidas aqui pra gente nesse dia. E se você gostou desse vídeo, curta, comenta, compartilha e se inscreve no canal do Hospital Sírio-Libanês, que eu estarei aqui conversando com os especialistas para tirar todas as suas dúvidas sobre cuidados com a saúde e doenças. Até já!